Fala galera, eu sou Eduardo Azeredo, está começando mais um vídeo aqui no Papo de Atirador. Mais uma vez, diretamente aqui da AVB do Brasil, em Santa Catarina, na cidade de Palhoça, seguindo com a série de demonstrações de produtos da empresa, hoje com toda a linha fartíssima, cheia de opções de coldres para armas de fogo. Se liga! Galera, como falei, estou aqui vendo e me deslumbrando com toda essa farta gama de opções aqui de coldres da AVB do Brasil, trabalhando aqui com duas marcas, que ambas pertencentes à AVB, que são a Citac, muito conhecida no mercado, e a Amomax. Informação que eu tenho aqui é que ambas são, digamos, do mesmo grupo, da mesma linha. É como se fosse uma linha mais básica e a Citac uma linha mais premium, né? Aí a diferença fica essencialmente no tipo do material e tal, mas mesmo a Amomax, que seria uma segunda linha, material de altíssima qualidade. Você vê aqui a dureza do polímero, né? Um material muito bom, o acabamento geral. Enfim, é uma linha de entrada, mas é uma linha excelente de qualquer maneira. Todos que estão aqui na mesa, tirando esses três itens aqui que eu vou mostrar depois, esses três itens são universais. Você consegue adequar aí para praticamente qualquer armamento, no caso aqui um porta-carregador, praticamente para qualquer carregador. Então aqui à minha frente eu tenho todos os equipamentos específicos para a linha Glock 19, que consequentemente acaba servindo para a Glock 25 também, que tem a mesma construção externa, e para a Glock 23 até a geração 4. A geração 5 da Glock 23 é um pouquinho mais espessa, aumenta um pouquinho a espessura, então um ou outro coldre pode ser que não funcione na Glock 23 na sua geração 5. Vou mostrar para vocês um a um aqui as suas particularidades. Primeiro, a linha de ostensivos, de externos, tá? A Amomax, que eu já mostrei para vocês, que é uma segunda linha, a gente tem aqui encaixe com perfeição, todas as teclas resguardadas com segurança para não ter nenhum acionamento involuntário e tudo mais, tá? Material de excelente qualidade, muita durabilidade, ajuste de angulação, então travou aqui na cinta, você regula através desse parafuso aqui, você regula a angulação da arma. Cada um tem uma envergadura, cada um tem uma forma de acessar o equipamento, e isso está presente em toda a linha ostensiva, toda a linha externa da Citac e também da Amomax, toda a linha da AVB. Então, a retirada da arma, só acionar essa trava, que aliás em todas elas é muito bem posicionada. Por um detalhe, repara o posicionamento do meu dedo em relação ao gatilho. Ó, o dedo já sai numa linha de segurança. A gente vê alguns coldres de mercado que a tecla de liberação é bem na linha do gatilho. Isso, especialmente um coldre ostensivo, né, um policial, no momento de estresse, pode ser que tire a arma com tensão de mão e involuntariamente acabe acionando um gatilho. Então você garantir que o operador vai estar com o dedo fora do gatilho e só quando for necessário ele acesse o gatilho, você já resguarda a segurança física e psicológica desse operador. Então, Amomax demonstrado, muito bom, muito bacana. Aqui tem o primeiro da linha Citac, que eu vou demonstrar para vocês. Mesma coisa, tá? A construção, vocês conseguem perceber que é uma construção muito mais robusta, materiais muito mais bem consolidados, o próprio acabamento interno, você vê muita robustez, muito detalhamento, modelado para a arma, né? É específico da arma, então encaixe perfeito. Todas as teclas resguardadas, nada de tecla pressionada, né, dentro do coldre. A firmeza do coldre é muito grande, tá? Muito bacana. Preso na cinta, mesma coisa, tem o parafuso para ajuste de angulação. O saque, mesma condição. Teclou, arma é liberada, dedo já bem posicionado fora do gatilho. Vamos avançar, eu vou pular esse aqui. Esse aqui tem um detalhe a mais que depois eu vou passar para vocês.
Esse aqui tem uma história bem interessante. Esse aqui é o coldre utilizado pelo GSI, pelos agentes do GSI, a segurança presidencial. Ele não tem nenhuma tecla de liberação, mas aí tem as particularidades. Os policiais do GSI, em geral, operam com paletó, então a arma está com uma sobreposição, já está com algum tipo de retenção, e ele é na pressão. Puxou, a arma sai. Puxou, a arma sai, mais ou menos como funcionam os coldres velados, né? A prisão é simplesmente na pressão. Pressionou, a arma já vem. Tem um ajuste aqui, ó, esse parafuso é justamente para ajustar a pressão de saída. Você aumenta ou diminui a tensão do aprisionamento do guarda-mato e isso deixa mais leve ou mais pesada a saída da arma. Também com as regulagens devidas, né? Esse aqui tem uma característica interessante. Tá vendo esse bocão aqui, ó? Olha o desenho, a construção deles. Vocês são espertos, vocês já devem ter sacado. Vou aproveitar e apresentar para vocês essa lanterna aqui da Olight, trilho Picatinny, 20mm, para um slot. É só encaixar, olha que beleza, já está travadinho, lanterna colocada. Sim, meus amigos, tem coldre para pistola com lanterna. Está aqui, ó. Lanterninha lá dentro, bem resguardada, encaixadinha, tecla de liberação igualzinha, ó. Altura de segurança, já sai certinho. Então, você, meu amigo, que está operando aí de Glock, você consegue colocar o seu coldre ostensivo, altíssima resistência, altíssima qualidade, é muito forte mesmo, tá, gente? Muito resistente e com lanterna. Para tirar a lanterna, caminho inverso, liberou, está retirado. Esse último coldre aqui, ele não é para Glock. Mas ele tem uma característica que eu quis trazer aqui para vocês, que eu achei muito bacana. Ele não tem a tecla tradicional de liberação, não tem uma tecla externa. A tecla é de polegar, então é acionamento thumb aqui, né? Você, quando vai sacar a arma, na sua pegada tradicional, né? A gente está com a mão aqui tradicionalmente, o polegar vai fazer esse movimento. Com esse movimento, você consegue liberar a arma e fazer o saque dela. Eu achei esse coldre fenomenal, particularmente nunca tinha visto, especialmente desse TAC. Você consegue ver, ó, as engrenagens internas aqui, ó, de liberação. Olha a alavanca aqui, ó, prende bem no guarda-mato. Eu achei muito bacana esse coldre. Tem um ajuste aqui, ó, para você regular a posição, a altura da arma em relação ao cinto. Muito top. Agora vamos pular para os porta-carregadores. Porta-carregador velado. Esse aqui é o modelo específico para Glock. Então, obviamente, o carregador vai entrar com perfeição. A retenção fica muito boa. Pelo que eu tomei conhecimento, esse aqui é o oficial da Polícia Federal, utilizado pela Polícia Federal do Brasil. Então, ó, o clipe fica, de certo modo, deslocado. Todo liso para não ter nenhum tipo de desconforto para o operador, né? Não ficar nada espetando, nada machucando. E o saque totalmente facilitado aqui. E esse aqui é o externo, ostensivo. Pode ser usado aí, inclusive, para o IPSC ou qualquer outra atividade que requeira aí um coldre ostensivo, também específico para linha Glock. Agora, meus amigos, vamos falar da linha velada, linha oculta, para a gente ter aí na nossa segurança diária. Aqui eu demonstro para vocês as três gerações de coldres velados da CITAC. Primeira geração, mais simples, tá? Liso, material liso, não tem a aba ainda, que vocês já conhecem, já fiz até vídeo explicando sobre a importância da aba. Aqui a segunda geração. Você vê que tem um material um pouco mais rugoso, a própria modelagem da arma, você vê que tem detalhes mais evidenciados para encaixar melhor o equipamento. E aqui a presença da aba. Essa aba, para quem não sabe, vou falar agora para vocês. Quando você coloca a arma na cintura, sem a aba, ela tem uma condição natural de ficar reta, perpendicular ao cinto, aonde você está colocando. Isso acaba deixando a coronha um pouco mais projetada.
A aba, ela faz uma pressão interna por dentro do cinto e acaba fazendo esse efeito, ó. Vou fazer para vocês. Aqui sem a aba, aqui com a aba. Viu a diferença? Essa pressão que acontece aqui, ela acaba trazendo a coronha mais para perto do corpo, o que otimiza muito a qualidade da ocultação. Você realmente vai velar a sua arma com mais qualidade. O coldre sem a aba, então perde a função? De forma nenhuma, o coldre sem a aba continua sendo importante, especialmente para os amigos que portam lateralizado. Você porta aí a 3 horas ou a 9 horas, você prefira um sem a aba ou pega um desse e simplesmente tira a aba, tem essa opção. Dentro da embalagem vem reposição, vem a aba. Uma coisa importante em relação a esse modelo aqui especificamente, ele é ambidestro. Então na própria embalagem já vem todo o conjunto para você reverter para o lado esquerdo, tá? E além de ter uma reposição do próprio clipe, se você precisar trocar pelo, preferir trocar pelo clipe de polímero, você tem essa opção de fazer também. Eu particularmente, eu falo com muita propriedade desse aqui, porque é o que eu uso, é o meu do dia a dia, extremamente confortável, já usei uma porrada de outros, e esse aqui ficou para mim porque é o ideal, cara. Confortável sentado na moto, sentado no carro, as condições mais variadas possíveis, fica extremamente confortável e seguro com esse aqui. E agora, novidade para mim, inclusive, descobri hoje, conheci hoje, e obviamente já peguei um para mim, a terceira geração de coldres da Citac, que já vem, inclusive, com o porta-carregador integrado. Tá? É essencialmente esse coldre aqui, tá? Com algumas alterações, você vê que tem uma mudança de recorte aqui na área de retenção da tecla do retém do carregador, mas o anexo aqui do porta-carregador. Encaixe perfeito, tá aqui o equipamento da sua segurança, da sua proteção e da sua família também, obviamente, que é sempre prioridade aí pra gente proteger os nossos, né? E para finalizar, vou mostrar agora para vocês a linha Universal. Eu tenho desse aqui, uso, tá? Esse é o que eu tenho usado no meu dia a dia, porque é uma STR9, então obviamente o da Glock não vai servir e não tem específico para ela. O que que tem de diferencial nesse aqui? Nesse momento, por exemplo, ele está regulado para Glock. Então, ó, retenção perfeita, carregador travadinho dentro do porta-carregador. Você tem uma 1911, sem problemas. Rosquei aqui, ó. Você sabe aquele monofilar da 1911, né? Bem fininho. Ó, só rosqueou, tá aqui, ó. Porta-carregador agora próprio, pronto para 1911. E assim você faz para qualquer carregador de qualquer arma que você tenha. É só regular aqui, ó. Vocês vão ver que do lado do parafuso, dentro do parafuso, né, integrado com ele, tem uma molinha justamente para fazer a pressão de compressão. Então isso aqui trabalha para manter a pressão adequada de retenção do seu carregador. Ajusta para a arma que você tiver, seja ela qual for, vai ficar muito bom. Eu falo, já falei isso várias vezes, eu sempre tive uma recusa muito grande a produtos universais. Tudo que é universal tende a ser meio meia boca. Mas esse aqui não é à toa que eu tenho usado, que eu venho usando há um tempão já no meu dia a dia. Porque é universal, mas ficou perfeito. Você consegue adequar realmente a qualquer carregador. Esse aqui vai ter muita gente que vai gostar. Quem gosta de uma papagaiada, de um negocinho mais diferente. Aqui, ó. Um coldre transparente. Então você, meu amigo, tem aquela arma bonita, toda trabalhada no Cerakote. Aquela 19X tan bonita. Aqui, ó. Para deixar a sua arma aparente, bonita, aparecendo. Vai ficar bonito na foto do Instagram. Tá? Tá perfeito. E qualidade, durabilidade do material é a mesma que a gente apresenta aqui em todos os demais produtos. E esse aqui também é um coldre universal, tá? Obviamente que tem uma gama de compatibilidade, né? Tem que ver quais armas. Pelo desenho aqui, eu arrisco dizer que esse aqui vai perfeito para a linha Beretta, PT-92,
armas mais ou menos com esse desenho, parte superior mais arredondada e tal. Vocês podem observar aí que vai ser encaixe perfeito para diversas armas. Acho até que é boa arma, de repente vai caber bem aqui. Enfim, várias armas vão se adequar muito bem. Sistema de retenção similar aos outros que eu mostrei para vocês agora. O dedo vai sair fora da área do guardamato. Informação importante. Mostrei aqui para vocês a linha Glock 19, 25 e 23 até geração 4, né? Só que não é só isso. Beretta APX, tem muitos amigos aí policiais agora, várias instituições aderindo à Beretta APX. Então tem os ostensivos, tem os velados para Beretta APX, CZ75, uma infinidade de modelos, todos os modelos principais, aí, os modelos presentes no mercado brasileiro, todos eles têm coldre. Revolvinho, a galera do Bulldoguinho aí, do revólver 2 polegadas, tem coldre velado, inclusive, tá? Tem coldre velado, inclusive, pro revólver 2 polegadas, o famoso RT85, o pessoal pega muito. RT82, o extensivo, meus amigos vigilantes, ao invés de ficar com aquela bosta daquele coldre que a empresa fornece, investe um dinheirinho na sua segurança, pega um coldre com retenção, um coldre rígido, para botar o seu RT82 aí, você fazer a sua vigilância com máximo de segurança aí, retenção adequada da arma. Um coldre que não está aqui, mas eu gosto muito de oferecer, principalmente para os amigos policiais, é o coldre de dupla retenção, tá? Existe um coldre bem parecido com esse aqui, só que ele tem sistema de dupla retenção, tem duas travas para você conseguir tirar a arma. Então, assim, quem opera em lugares com uma proximidade física maior, chance de ter que entrar em luta corporal, alguma coisa na proteção do seu ambiente aí, da sua cidade, onde dupla retenção pode ser uma opção até superior, também tem aí opções da CITAC para vocês. Beleza, galera? No mais é isso, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não esquece de deixar o like aí, compartilhar o vídeo com todos os seus amigos, se inscrever no canal se ainda não tiver inscrito, e a gente se vê no próximo vídeo. Tchau!